É, tá parecendo uma dama. É verdade, né? Uma dama. Agora eu vou ali fazer. E vá, vou fazer seu prato. Olha o sapatão aí me derrubando. Ei, me dá um aqui. Você vai comer, bicho, foi eu. Você não tá comendo nada. Tá fazendo um prato. E aí, mano? Tá filmando, é? Tá. Não é que vai ser normal, né? Parece que é normal, né? Parece que é normal. Um abraço dos irmãos. Não apaga a luz, não. Apaga a luz. Cadê esse aqui?